crianças, tudo bem? Hoje a Prof. Marisete quer falar um pouco sobre a letrinha G. Eu sempre falo, crianças, que as consoantes do alfabeto, elas formam família com as vogais. No caso da letrinha G, o papai e a mamãe se separaram, por isso que ela tem dois sons. A letrinha G, quando ela fica com a vogal A, O, U, o som dela fica assim. G, g, g. Quando ela fica com a vogal E e I, o som da letrinha G fica assim. J. Eu já vou explicar nas próximas atividades. Essa é a letra G. Podemos juntar a letra G com as vogais A, E, I, O, U. A letra G com a vogal A forma G, gato. A letra G com a vogal O forma Go, gota. A letra G com a vogal U forma Gu, Gustavo. A letra G com a vogal E forma G, gema. A letra G com a vogal I forma Gi, girafa.